Salve família, tô nela aqui mais uma vez para mais uma análise de patch notes, né? Inclusive eu tô com o um fone, não sei exatamente o porquê. Então, acho que eu vou tirar. Enfim, mais uma análise agora até a atualização 3.4. Outra atualização extremamente grande aí do nosso querido Wild Rift. que Tem muita coisa massa, muita mudança em itens principalmente. Então, você não vai querer perder, e como sempre, né? Já deixa o likezão, se inscreve no canal, comenta aqui o que, que você achou dessas mudanças dos campeões novos. Se você curtiu dos itens que saíram, que chegaram, enfim, como que você vê tudo isso? Bora trocar uma ideia aqui nos comentários também. E já vamos direto para atualização porque é bastante coisa e o vídeo vai ser longo. Não tem jeito, mas também vai ser super divididinho ali para você poder encontrar tudo que você quiser, demorou? Cortes milionários, está aqui nota da atualização notas da atualização 3.4 do Wild Rift. Então vamos passar aqui rapidamente. Tem o teaser, né? Tem tudo mais. Começando então pelos novos campeões. A Gwen é uma lutadora de dano AP, e só isso já acaba diferenciando bastante ela dos outros campeões que existem, principalmente para rota do Barão. Normalmente, quando você pensa em campeão AP que vai para Barão Lane, você pensa em Gragas, você pensa em Akali e tal, mas não necessariamente uma lutadora, né? A voz até desafinou aqui de tanta emoção. Então, ela vai servir muito para isso, para tentar cortar um pouquinho desses matchups. Acaba também, quem sabe, dando um pouco mais de oportunidade para os ADCs voltarem pro meta, né? Porque você tem um AP jogado lá na rota do Barão, você pode colocar um AD no mid e um AD também na rota inferior, na rota do Dragão. Claro que eu sei que os ADCs não estão no meta, não é por isso, é por uma outra questão, né? Por uma outra série de questões, inclusive, de limpeza de onda de minions, de spike, etc, etc. Mas ela pode ajudar um pouquinho direto ou indiretamente nessa situação. Jogada no meio, não sei se vai ser tanto, porque ela precisa bastante de rotas longas para poder ser útil por conta da ultimate dela que demora um pouquinho para usar a terceira carga, por conta da maneira que ela persegue também, né, o adversário aí, nas várias habilidades que ela tem no kit dela para isso. Então, acredito que ela seja realmente mais jogada na rota do Barão. E se pá, vai ser na selva também porque embora ela não tenha tanto controle de grupo no comecinho e ela precise de mais tempo para fazer a selva, eu acredito que ela consiga limpar a selva numa velocidade interessante, só que ela vai precisar de rotas boas para poder defender ela, mais ou menos igual o Kha'Zix. O Kha'Zix nível 1, nível 2 e nível 3 é muito fraco, muito, muito fácil de você invadir ou querer fazer alguma jogada sabendo que se ele aparecer para briga ele vai ser finalizado, e eu imagino que ela seja mais ou menos esse rolê, você vai ter que ter rotas fortes, Pra manter avançadas, né? Que pelo menos peguem pressão. E aí protejam ela de ser invadida. Porque se alguém invadir, o seu laner vai chegar primeiro. Você vai fazer um 2v1. E aí o adversário vai ser finalizado. Ótima adição. Muito boa em geral. Sofre para campeões de, de longo alcance. Mas ainda assim, com certeza vai aparecer no competitivo. A não ser que venha muito nerfada. Mas eu não acho que seja o caso. E não, meio irmão do Yasuo. Também é um assassin. Tem gente fala, mas o Yoni não é um assassin. Ele é um duelista. Ele é um lutador. Irmão... Definição de Assassin é entrou, kill e saiu fora. Beleza? É isso que o faz. Ele vai se jogar no meio da galera e vai se virar. Talvez role Yoni na rota do Barão? Talvez. Mas eu acho difícil porque ele fica muito mais suscetível a ser finalizado, e em especial aí, pré-nível 5, é, é complicado, tá? Provavelmente vai ser jogado no meio mesmo, contra matchups onde ele consiga se virar cedo ele não tem tanta liberdade, por exemplo, no nível 3, nível 4 de partir para cima de alguns magos, tipo Lux, que nem o Yasuo tem, né, que é a comparação direta, porque ele não tem a parede, né, de vento. Então é um pouco mais complicado. Claro, ele tem a habilidade de ir depois voltar, né? que ele causa dano depois volta, mas ainda assim não é a mesma coisa, não é a mesma mecânica, e é mais suscetível a essas punições de controle de grupo do que o irmão dele, tá? Em especial controles de grupo que sejam projéteis. Agora, Ainda assim, é a rota dele em geral aparecer no meio. Não acho que vai ter muito espaço na selva, tanto por limpeza quanto por capacidade de gank. A não ser que ele tenha setup em todas as rotas e ele vai jogar como um caçador carregador, mas ainda assim não acho que seja a principal função dele. Deve ser realmente mais jogado no meio. E... Talvez contra alguns carregadores sem muita mobilidade, talvez caso alguns ADCs apareçam, o Varus, se entrar de novo no meta e entrar um pouco mais forte, talvez aí o Yone ganhe um pouco mais de prioridade, ou então se ele for já muito forte desde o começo, é independente da fraqueza dele, a fortaleza, os números vão falar mais alto, né? Aí eu acho que ele vai ser um pouco mais prioridade no competitivo, se não, deve ser extremamente situacional e só jogado por alguns jogadores realmente, que curtem o campeão né porque o Yone também nem tem aquele combo com o Gragas que o Gragas vai levantar o cara e o Yasuo vai fazer a play ele é um pouco mais é, individualista assim um pouco mais na dele ele não precisa tanto de outros jogadores assim para poder habilitá-lo mas também ele tem seus problemas em especial caso seja pego por muito controle de grupo então ótimas adições lembrando né tem uma semaninha aí entre o lançamento da Gwen e o lançamento do Ione. Passando brevemente aí por novas funcionalidades, né? A pontuação de campeão é basicamente uma maestria de role. Então tem a maestria de, de campeão, mas agora vai ter uma maestria de, de função também. GVG não existe mais, porém as guildas existem, as recompensas também existem uma ótima coisa. Porque eu lembro quando os caras falaram de GVG, eles falaram: não, a gente quer que seja uma segunda natureza, vocês falarem sobre GVG, mas, mano, era muito complexo, eu mesmo nunca joguei. Então, acho que foi uma coisa muito acertada. Mantém as guildas, as guildas são legais, mas deixa as guildas ali, mano, com missões e coisas assim, para para elas mesmo e não necessariamente tendo esse GVG que não pegou, tá? Novos pings ajuda bastante. Tem agora a bandeira de abates pra quem vai dar assistência, coisa só de qualidade de vida, né? Eles mesmos falam, uma coisa só mais estética. E também o um sistema de preparação agora você pode ter mais itens, é mais fácil de você fazer as builds para levar para o jogo, né? Às vezes tem builds que não é tipo, aliás, às vezes não, quase sempre, a build não são cinco itens exatos que você vai fazer. Tem mudanças, tem coisas situacionais, e agora vai ter mais espaço para fazer isso também. Chegamos nas mudanças nos campeões. Que coisa boa. A Kali, jogadores de Kali papapá, aumentou a vida base e aumentou o ganho de energia. Isso aqui é muito bom para Kali, tá? Porque a vida base faz com que ela não seja tão punida nível 1, nível 2, nível 3. As primeiras brigas ela consegue se virar melhor. E o ganho de energia é sensacional pra Kali. Porque não só agiliza ela na hora de lançar uma nova Kunai, né? Ou, ou a terceira habilidade, mas principalmente aquelas kunais, né? A terceira habilidade é mais uma shuriken, né? A Kunai é da primeira habilidade dela. Como também faz com que ela tenha um pouco mais de liberdade, realmente, para finalizar o alvo e pra dar dano em builds que sejam muito mais focadas em AP do que necessariamente builds que sejam focadas na passiva dela. Até porque a build que era mais focada na passiva dela, que era a build com lâmina pistola laminar Tech já não existe mais, porque se tem horroroso ridículo também não existe mais. Então dá uma oportunidade da e soltar uma kuna mais numa briga, sabendo que agora de criar fendas que possivelmente vai ser o primeiro item dela a ser feito quase sempre, essas kunais também vão Ganhar mais dano de acordo com os segundos que ela fica na luta. Isso é tudo muito bom, tá? eu acho que a Kali deve aparecer mais aí competitivamente. Nossa eu sempre foi forte, com certeza vai continuar aparecendo. Jacezão, regeneração de mana subiu e subiu legais. Três pontos de regeneração de mana é bem interessante. E aqui, o, o portão acelerador e aquele golpe, né? Que ele joga o cara para trás. Foi aí para dois segundos a menos, tá? Sinceramente, cara, não são mudanças que vão quebrar e nem melhorar muito o Jace, assim. Pelo portão acelerador, até beleza, você vai ter um pouco mais de liberdade no meio do jogo. De repente, usar dois para chegar mais rápido numa fight. Mas a, a coisa que você mais faz em geral é você usar um portão acelerador e depois o segundo já é para soltar o poke na luta, né? Porque o mapa não é tão grande. Golpe trovejante, ah, pra tirar algum cara. Mas é 14 segundos mais a diminuição de aceleração de habilidade. Que seja 10 segundos, assim. Você vai usar duas vezes na luta. Mas se duas vezes alguém for em cima de você na luta, significa que você tá brigando muito errado. essa luta tá uma Várzea, né? Então. Ajuda, mas ok. O mais importante dele realmente foi essa regeneração de mana, de 9 para 12, que auxilia muito nele na, na fase de rotas, principalmente, né? Que é onde você não tem muitos itens, você não tem muito o que fazer. E aí essa, essa regeneração auxilia para que ele consiga ser mais forte do que já é, nível 2, nível 3, aí mantendo o spacing né? mantendo o espaço dele, a vantagem dele em relação a, a campeões principalmente de corpo a corpo. Como eu disse, já era uma coisa que ele fazia, vai começar a fazer cada vez mais, então cuidado, mano, quando for jogar as matchups contra a Jayce, tá? O garoto tá, tá pegado e agora vai ter mais mana para ficar enchendo o seu saco. Jinzão, tempo de conjuração da segunda habilidade passou de 11 quadros, né, ou seja, 11 frames para 9 frames. Dois frames a mais a menos é pouco, é pouco. Mas na hora da fluidez de conjurar uma habilidade, ajuda, sabe? Então você tem uma noção maior de que vai acertar o controle de grupo e vai acertar a corrente de controle de grupo também, que é uma coisa super importante. E aí aumentaram, ou melhor, diminuíram um pouquinho o enraizamento, né? mas é, melhoraram a facilidade para ele acertar. Cara, isso aqui, sinceramente, não vai mudar muita coisa no dia. É quase uma mudança de qualidade de vida, assim. A razão dele não estar tá aparecendo. No meta, porque os ADCs estão muito ruins. Os ADCs de iniciação hoje em dia são só Ash e varos, porque o Jhin não tem uma limpeza boa de onda de Minas depois para ficar sozinho na rota do meio. Então, se você joga de Jhin, mano, na sua do meta atual, com galho, com Gragas, com Rakan, com uma pá de suporte que quer para cima, você vai ser devado 40 vezes na rota do meio. E aí o suporte do adversário vai poder movimentar o seu não. Você vai ter que ficar ali sendo bababo do Jin. E Aí o dano que ele entrega, mesmo nas, nas, com, na, nas builds de penetração de armadura. Não é o suficiente pra passar por cima dessa dificuldade. Então, não é o meta do Jin, não tá perto do meta do Jin. Isso aqui, sinceramente, não vai mudar muita coisa. Que ousada, né, mano? Diminuíram um pouquinho aí do dano da ascensão divina e também da lâmina de fogo estelar. Aumentaram um pouquinho, tipo, 10 da cura dela. Isso tudo aqui, sinceramente, não muda nada, tá? É a mesma coisa, não mudou o, o scaling de, de, de porcentagem de, de AP, então tá, tá a mesma coisa. O que vai mudar na Kayle é essa coisa aqui de baixo, né, que agora o tempo de recarga dela, principalmente no nível 3 da Ultimate, subiu 15 segundos, né, então não é uma campeã que vai fazer uma build assim que tenha infinitos de tempo de recarga, é claro que tem sim, né, é, aceleração de habilidade, no caso redução de tempo de recarga, vai ter, mas 15 segundos, cara, independente de redução de tempo de recarga ou não, é muita coisa, tá? Então, no comecinho, 5 segundos não é tanto, mas depois, principalmente no nível 3, ela vai ter que usar melhor aí as ultimates. É bem possível que ela tenha ultimate para uma luta e não tenha ultimate no começo da outra luta. Então o time que está jogando com ela vai ter que ser obrigado a dar uma esperada. E aí, de repente, essa contestação não fica tão interessante. Portanto, forçar o ultimate de McKeon no late game vai ser muito importante. Ela já não aparecia tanto no competitivo assim, raríssimas vezes aqui no Brasil você tem o Suiz, por exemplo, que tentou jogar com ela algumas vezes e tal, mas não foi exatamente a coisa mais linda do mundo, né? Venceu algumas partidas legais, mas não era a, a campeã quebrada do rolê e acho que vai permanecer mais ou menos na mesma situação, tá? E na, na ranqueada também, quem gosta de escalar, quem gosta de jogar assim, ótimo, quem não gosta tá pior, então meio que tanto faz. Leoninha, a labareda solar Ultimate duração do atordoamento mais 0.25 segundos. Isso aqui é bom né para ela começar lutas, como ela usa o Ultimate dela de muito longe, 0.25 segundos é importante para sua aliado de repente dar um flash e perceber que, que atordoou né, ou até mesmo dar essa sequência de jogada. Então auxilia mais de novo. para mim é quase uma mudança de qualidade de vida na Leona, né porque a razão dela não está sendo tão escolhida agora, é que você tem Galho e o próprio Gragas que estão fazendo uma função de suporte parecida com a dela e um pouco melhor também, com um spike maior, um dano um pouco maior, uma velocidade aí geral, um impacto, efetividade geral no, no jogo me melhor tal e também podendo jogar um pouco mais de longe, né? Até o nível 5. Beleza, a Leona também consegue jogar para trás protegendo, mas ainda assim hoje no conjunto da obra a Leona cai e sofre para alguns desses outros campeões que têm uma utilidade maior, né? O Gragas com o barril trazendo pessoal, isolando pessoal, o Galho com a Ultimate Global. Então, não era esse o problema da Leona, não acho que vai atirar ou trazer ela para o jogo. É quase uma qualidade de vida que vai ser bem utilizada aí pelos jogadores que já jogam de Leona, já sabem jogar com ela. Samirona, vamos lá. Vida por base dela subiu, aqui tá errado, né? Claro, não são 61 de vida, é 610, tá? scaling de vida dela também aumentou 120 de vida é uma quantidade boa aí no scaling não é tanta coisa mas é atributo de graça né então sempre vai ser bastante forte é como se você tivesse começando com mais ouro já direto no iníciozinho da partida e aí impulso audacioso dano mágico base adicional aumentou né então o dano mágico aí quando ela conseguia pegar algum jogador que tivesse enraizado no controle de grupo e etc né até mesmo não só isso mas quando ela conseguia Pegar aí um adversário nas espadas, é, nos ataques corpo a corpo e o talento natural multiplicaram o dano de ataque por 15% a mais, né? Porque e isso é muito bom para ela, porque é a primeira habilidade que ela vai upar, então logo no primeiro e no segundo, os itens dela que ela já tem, Porque assim a build da Samira é uma build muito focada em AD bruto, então ela já tem muito AD bruto padrão, né? E por conta disso, quando você multiplica, aumenta o multiplicador de dano de ataque, ela tem uma build focada em AD bruto, com 70 por sangue, etc. Vai funcionar muito bem, por ser a primeira habilidade que ela foca, vai funcionar melhor ainda. Então é, é um buff que não vai melhorar a fase de rotas dela, mas é um buff que vai melhorar as brigas no meio do jogo dela, que é onde ela quer brilhar. Então são ótimos buffs, existe sim a capacidade da Samira vir pro competitivo. Depende muito, ela é muito ruim contra composições de kiteback, composições com muito controle de grupo, mas existe essa possibilidade. O problema, claro, é o famoso. Você não vai ter um spike muito bom de um item, você não vai ter muita limpeza de onda de minions no meio, ficar sozinho também é meio perigoso para a Samira, então ela vai ter que ser pega contra muitos projéteis que ela vai cancelar, ou então contra composições que não tenham tanto controle de grupo. Aí talvez ela possa brilhar mas de novo o problema dos ADCs não estarem no meta competitivo não tem necessariamente a ver com os ADCs em si e sim com o que os APCs conseguem fazer pensando em ondas de minion e pensando em maneiras de você explorar o mapa mas gostei das mudanças eu acho que ela tava precisando disso faz sentido para campeã show de bola setão multiplicador agora do dano ativo, de dano de ataque né de 15 foi para 20% na sua segunda habilidade que é o socão ah mas tonelo eu faço um set que tem uma build que dá 15 mil de dano na segunda habilidade, meu Deus, e vou aumentar... Porra, para de chorar, irmão. O set não é só um campeão que dá dano na segunda habilidade. Aliás, a função dele principal nem é esse. Nem é essa, no caso. Ele é um campeão que tem muita iniciação, que tem outras situações importantes de você perceber. E esses 5% aqui de dano de ataque adicional são importantes, são impactantes, sim, mas muito menos do que a gente imagina. Tá? Em especial dependendo da build que o set for Porque se ele vai pra build lá de Espada do Redestruído e vai para uma coisa Mais de AD mesmo, uma coisa mais Mais é, duelista Beleza, mas se ele for pra uma build de, de Ruptor De Villain, depois já faz umas coisas mais tanques Isso aqui não muda muita coisa, quase nada Então tem que parar de chorar Não é o caso da Samira aqui em cima Que o multiplicador de dano de ataque é uma habilidade que ela já vai para primeiro Uma campeã que faz muito AD bruto É outra situação, completamente O set não é esse, cara então, isso aqui impacta muito menos do que a gente pensa que impacta. Chivaninha, a gente falou inclusive aqui no vídeo né, de, de Patch Notes que ela ia ficar muito forte, que ela tava muito mais previsível, que tava muito mais interessante. Independente de dragão, dança da morte de segundo item nela funciona bem demais. Primeiro item spike dela é forte com, com Triforce né, na maioria das vezes. Então, era uma campeã, ainda é uma campeã que, que, que se favorece muito disso. Essa mudança agora que ela para de receber vida adicional, e recebe 15% de vampirismo universal, não é boa. Né? Tipo assim, ela vai ter uma dificuldade bem grande de entrar nas lutas, em especial nos primeiros dois níveis ali, porque era onde você queria ter mais essa vida adicional para pular um cara, eliminar esse cara. Só que eu não acho que vai fazer a Shivana ser um tier F, tá ligado? Tipo que vai matar completamente a Shivana, porque ela não ganha mais vida. Até porque depois que ela faz a dança da morte, em especial no terceiro item, que pode ser um que pode ser, tem gente faz anjo guardião, depende muito. Mas pensando no esterak, você vai ter escudo, você vai ter tempo para usar esse vampirismo universal, ela tem várias fontes de dano contínuo que podem usar bem esse, esse vampirismo universal. Então claro, seria melhor ter a vida? Claro que seria, mas eu não acho que o vampirismo universal seja de todo ruim. Então, acredito que ela vai continuar sendo uma boa jungle carry, que precisa de rota forte para proteger ela, daquele mesmo esquemão que vai ter que ter os seus times respeitados, mas que vai ter um pouco mais de dificuldade ou pelo menos vai ser um pouco mais suscetível de punição no começo do jogo. Porém, não acho que é uma mudança que mata campeão. Sionzão, o problema maior do Sion é que ele tava imorrível, né? Ele tava imortal, não tinha jeito, então diminuíram a vida, Pô, nela, mas é um, porra, é um mas agora você vai multiplicar isso por 10, 15, 20, 100, vai ser uma uma diminuição de scaling de vida considerável, que era o problema maior do Sion, vida que ele tem junto com as resistências das builds que ele faz, que é o padrão, né? Mesma coisa, monstro grande, campeão, papapá, pá, pá, diminui a vida que ele vai recebendo na sua na sua passiva. Então, estão cortando, estão limando o potencial de ficar aí mais tancão lá do Sion pro final do jogo. Supondo, mano, que você tenha, porra, sei lá, 100 é, de vida menos, mais aqui, sei lá, 50, são 150 de vida menos com 15 minutos de jogo. É, é, é importante, é quase o um nível 2 aqui, antigo da Ultimate da Chivana. Tá, então é uma mudança que pode parecer pequena, mas na realidade ela impacta. E que bom que que tira um pouquinho dessa capacidade do Sion. Mata a capacidade de tanque dele? Não mata mais nunca, tá? Ele vai continuar sendo um tancaço extremamente bom, extremamente impactante, sendo jogado inclusive em lado fraco aí, competitivo na. Na rota do Barão e tal, mas estão é, tentando cortar um pouquinho dessa situação. Aí o golpe de demolidor dele, que é a primeira habilidade, diminui dano contra monstros, para tentar tirar o Sion um pouquinho mais da selva. Né? E realmente não acho que faça muito sentido o Sion Selva, ele tem que fazer mais sentido na rota do Barão. E a velocidade de movimento foi limitada a 800. Mas a ultimate ainda é ainda é global, ainda tem, enfim. Saiu o TikTok, aliás, lá no Auditor BR, mano, do Mainá. Dando as voltas ao mundo aí, né? As voltas olímpicas aí. Com a ultimate, ele deu umas 14 voltas olímpicas, tá? Com a ultimate do Sion e, e venceu o jogo de backdoor, tá? Então é... é isso. Gostei das mudanças. Gostei das mudanças. É isso. Tristaninha, cara. Falaram que ela tava muito forte e que depois tava esquisito. É... Tudo bem, você vai tirar aqui 2 segundos, né? Do tempo de recarga do tiro rápido. Mas não acho que vai. Tirar completamente a campeã do rolê. Porque a build dela não faz tanta aceleração de habilidade assim. Então vai ser mais ou menos esse cooldown mesmo. assim né Segundo, é, Considerando que essa é a segunda habilidade que ela vai upar normalmente. né Lá para as lutas de meio a final de jogo, você vai continuar tendo aí seus 16, 15 segundos de tempo de recarga. Se diminuir um pouquinho, vai ser para 13, 12. Olha lá. Então é mesmo rolê. Não vai continuar. É, não vai dar pra usar duas vezes na mesma luta, vai ser só uma entrada mesmo. Acho que o que quebrou a Tristana foram as outras mudanças, não necessariamente o tiro rápido dela. Até porque também, na rota, né, a Tristana não é aquela campeã que vai fazer o tiro rápido várias vezes. né Tipo, você vai trocar e aí, talvez na próxima troca os cooldowns de iniciação do suporte adversário voltem antes do que o seu tiro rápido. Então, assim, não faz muito sentido pra Tristana se. Essa campeã que, nossa, tá quebrada agora por causa de dois segundos na primeira habilidade dela. Então, sei lá, meio que uma, uma volta aqui na mudança, que não sei se vai mudar tanto assim a campeã. E aí depois, carga explosiva, coisas de qualidade de vida, né? Agora a conjuração por toque vai priorizar as torres, que é bom, que é uma das principais funções da Tristana. E também vai priorizar os alvos com a bomba quando ela atacar. Então você colocou a bomba em alguém, independente do que rola, você vai atacar ali só apertando rapidão e vai priorizar os alvos que estão com a bomba, boas mudanças de qualidade de vida. Varus, esse é um dos caras que eu tô mais esperando para ver, porque beleza, um a mais, mais ou menos ali, de crescimento de dano de ataque, não vai trazer o campeão 100% pro pro meta e também não vai quebrar o campeão. É bom para ele não depender tanto de um snowball no comecinho, até porque é um campeão de scaling mesmo, que tem uma rota ok, né, que no começo para o meio do jogo também faz um trabalho legal por causa da build de penetração, mas que em geral vai querer escalar também para dar dano na vida adversária, pá, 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 então isso aqui ajuda, mas não é muita mudança no campeão. O que eu estou muito curioso para ver é como que o Varus vai entrar no meta competitivo principalmente na função de ser um dos campeões que faz presa da serpente, porque o único item anti-escudo agora é o presa da serpente, e com certeza o Varas por CAD de penetração vai ser um desses caras. Então tem essa parada, assim, ele vai ser um dos caras com o Zed, ele sim, né? De repente uma MF aparecendo, mas enfim, que vão ter esse contra-escudo. Se não, imagina uma composição de, sei lá, Karma Olaf, a Karma faz aquele encantamento que a gente vai falar que dá mais escudo, e aí você vai ter um escudo gigantesco, aí você vai colocar um presa da serpente no Garen, no lutador, para usar penetração de armadura, tipo assim, não é necessariamente o status que esses campeões vão querer. E o Varus aparece como uma ótima maneira de você trazer esse item para jogo, até porque ele cai também naquela função de caster AD. Né, limpando a onda de Minos melhor Tendo um Power Spike bom de primeiro item Não é uma Lux, mas ainda assim é um Power Spike melhor Do que da grande maioria dos ADCs Faz uma rota do meio melhor, porque ele tem muito alcance Embora não tenha mobilidade Acrescenta na, no Engage, para dar uma liberdade para você não ter Engage, por exemplo Na sua rota do Barão, vai pegar uma Gwen com vários Faz sentido, agora você pega uma Gwen com Vayne, talvez falte Engage Você vai colocar Engage no mid, quem que você vai colocar Esse Engage, só suporte jungle e tal Então acho que é um campeão que vai ser Muito mirado ou deveria ser muito mirado aí no competitivo. E aço também aumentaram o dano de ataque dele por nível. Mais uma vez, o scaling dele já é bom. O problema do Yasuo não é esse. Aliás, não acho que o Yasuo tenha grandes problemas. O pré-nível 1 dele não é interessante, pré-primeiro item dele não é, não é interessante. O primeiro item dele é legal, mas o spike vem no segundo item depois o scaling é bom. Então, mais uma vez, aquele rolê de poço. Se você não escala tanto no começo, se você não fizer tantas eliminações no começo, você vai conseguir um pouco mais de AD, mas sendo bem sincero, cara, nível 15 é. é pô, não mexe em nada. E aqui é onde o gato Mia e a mãe não vê, tá? Deixa aqui nos comentários a sua mensagem feliz, a sua mensagem de apoio num momento tão difícil como esse. Pra gatinha mágica. Porque ela morreu. Com tanta prioridade. Ah, tô nela, mas eu quero, usar na, eu quero usar na minha ranqueada. Beleza, usa, não tem problema. Mas naquele esquemão de, de competitivo e tal, que era tanta prioridade, banindo ela, papapá, toda hora, acabou. Acabou. Acabou, tá? Vamos lá. Batei e bloquear, passiva dela, tempo de recarga agora é maior, tá? O escudo cortaram 10% do scaling de AP, vocês vão perceber que é uma, um tema bem comum, um tema bem... É, é, que, que, que vai incindir cada vez mais nas patch notes da Yumi, tá? Que é essa diminuição de scaling de poder de habilidade, já falo por quê. E agora ela não restaura mais mana na passiva. Eu fiz alguns vídeos, inclusive, falando que a grande é, maestria de Yumi é você sair do seu alvo aliado, bater num cara para pegar escudo e também para restaurar sua mana. agora isso não existe mais. Então, se você reclamava de falta de mana de Yumi, agora você pode reclamar, porque você não tem nenhuma maneira. De conseguir mais mana. e eu quero mais, acha é pouco. acha é pouco, tá? É, agora, a primeira habilidade dela não é mais delimitada pela distância do seu aliado e ela vai ter uma duração de 2,25 segundos. Então, você pode em 2,25 segundos andar reto com a habilidade que ela vai longe, tá? Mas, então, assim, por um lado é bom na realidade, né? Porque você pode ficar fazendo firula ali, não é dependente da, do alcance do, do seu aliado. Mas por outro lado pode ser ruim, porque às vezes você queria só permanecer com a habilidade ali e ela eventualmente vai acabar depois de 2,25 segundos, tá? Aí tiraram também o scaling de AP 5%, né? É, tiraram 5% aqui do dano mágico fortalecido, né? Que depois que ela abre ali o rolê. É, mudaram a quantidade que bate na vida atual do alvo, então 2,5% a menos no último nível, sendo que a Yumi pode sim é, focar essa primeira habilidade. Primeiro, do que a sua terceira habilidade, depende muito do jogo. Então, assim, diminuíram o tempo de recarga, beleza. Mas agora ela fala muito mais sobre a lentidão que ela dá do que necessariamente sobre o dano que vai dar na vida e tal. E, de novo, como vai ser um tema muito recorrente, né? Essa diminuição de poder de habilidade, as builds de AP bruto da Yumi agora vão dar menos dano para ela. Eu acho que eu já vou até aproveitar para falar sobre isso. O grande rolê da Yumi é que, como ela não precisa fazer bota, não precisa. É, fazer tanta coisa assim de suporte mesmo, poder, é, velocidade de movimento, com fluxo etc, etc. Você pode usar das builds de AP Bruto, porque elas vão amplificar muito tudo que você faz, todo o seu kit. Elas também são caras, mas você não precisa fazer bota, então beleza, né? É menos uma coisa ali que você consegue se virar. E também, cara, você tem aceleração de habilidade nessas builds de AP bruto, né? Então você não precisa fazer itens de suporte mais baratos para ter essa aceleração de habilidade. E outra coisa, a Yumi me permanece muito tempo no mapa, porque ela dificilmente vai ser finalizada. Então esse ouro vai vir com uma certa tranquilidade. Por isso eles estão diminuindo tanto dessa porcentagem de poder de habilidade no scaling dela para que as builds de full AP tenham menos efetividade. Eu já adianto que eu não acho que fazer build de suportinho, fazer aqua fluxo, fazer aqua harmônico, fazer essas coisas para Yumi vai rolar. Eu realmente acho que, talvez ali um mandato imperial, um bagulho, um item novo, mas eu realmente acho que a Yumi vai continuar fazendo o, as builds de full AP e já era. Porém, claro, elas vão ser menos efetivas na campeã em geral, independente do que você faça, tá? Aí depois tem o, o Você e Eu, que é a segunda habilidade. Diminuíram ali um pouquinho do dano de ataque adicional e do AP adicional que vão dar, mas isso aqui é o de menos, tá? E a cura dela foi a que mais mudou. Tá em inglês, porque os patches, mesmo em português, acabaram saindo errado, mas o custo de mana agora não é dependente da sua mana máxima, ele ficou numa mana fixa, porque você, como não tem uma maneira de recuperar a mana, agora você precisa ter uma mana fixa no custo, mas ainda assim é um custo de mana altíssimo, tá? Considerando aí a habilidade de cura dela. Diminuiram um 5% do poder de habilidade né, desse scaling, realmente, a velocidade de movimento que ela dá, mas mantiveram a velocidade de movimento base. Então, ok, isso aqui não é o fim do mundo, mas já impacta também. E o valor da cura, que era um valor fixo mais 40% do poder de habilidade, agora é um valor fixo menor mais 10% do poder de habilidade. Só que é, curar agora vai se repetir esse efeito de cura. Pelos próximos três ataques ou habilidades dentro de 5 segundos do seu aliado. Para Yumi, afeta normalmente, você vai curar de uma vez, né? Mas para o seu aliado, afeta desse jeito. Então vamos lá, fazendo as contas. Vamos supor que você tivesse 100 de poder de habilidade, que é pouco, tá? Muito pouco. Mas só para facilitar as contas. Você ia curar aqui 200 mais 40% disso, 40% ou 240, tá? No nível 4 da habilidade, que também era várias vezes a primeira habilidade que você focava na Yumi, tá? Agora, você vai curar 50 mais 50/50/50 50, 50, dos próximos três ataques habilidades, os mesmos 200, porém 10% de habilidade, 210. E ainda vai depender, porque não é aquela cura de burst. Então você vai ficar curando enquanto o cara tá te dando outro ataque, essa cura vai ser cancelada. Qualquer habilidade vai ser muito mais fácil de você punir o alvo que tá na Yumi. Então ela vai ter que curar mais cedo. Mas se ela curar mais cedo um alvo que não tá tomando muito dano, ela vai jogar a cura no lixo. Se ela curar mais. Tarde, um alvo que tá tomando muito dano, ele ainda vai estar tá suscetível a Burst. Então, mano, adeus Yumi, competitivamente. para mim, é um adeus. Agora, a Yumi vai ser só pela ultimate dela, que não mexeram, é, para jogar kiteback ainda. Se você for fazer, continue fazendo as builds de poder de habilidade, eu acho que vão ser melhores ainda. Principalmente pela primeira, pela primeira habilidade. Foque, de repente, em aumentar essa primeira habilidade cedo e ser agressivo com ela e jogue pela ultimate no kiteback. Defensivamente, porque pela cura, para fazer aqueles Megazords, filho... Não acho que exista mais. Aí vamos lá falando dos itens, né? foi Foice Espectral, Tormento Crescente e Foice da Névoa Negra. Como que funcionam os novos itens de suporte? Agora os suportes vão ter que sair da base com um desses dois itens. Ah, Tonello, mas eu não posso sair com Cristal de Rubi? Pode, mas você vai estar tá enfiando o dinheiro no lixo fazendo isso. Então não faça qualquer outro item que não seja a Foice ou o Escudo Relicário, tá? A Foice, ela dá dano de ataque ou poder de habilidade, dependendo do... do do que você for, então se for de Pike, você vai sair com um dano de ataque, se você for Sona, você vai sair de poder de habilidade, né? Conforme você vai atacando um adversário ou então com habilidades, você vai ganhando ouro a mais, tá? E aí você tem as cargas ali, você tem que usar essas cargas, as cargas vão voltando, papapá, e ainda você ganha é, um de ouro adicional a cada 3 segundos, que era aquela passiva lá que foi retirada agora do jogo, né? uma mecânica de jogo geral, que era. É, não sei o que graciosa, que foi retirada, aí a gente vai ver mais, mais pra para frente, que basicamente dava um de ouro adicional a cada 3 segundos pro campeão do seu time que tinha menos ouro, que no caso é o suporte, né? Agora como está no item de suporte, não tem porquê aquela mecânica existir, então por isso que ela foi tirada. Aí quando você ficar, é, fizer 500 ouro desse jeito, o item vai aprimorar, vai te dar aceleração de habilidade, vai dobrar o tanto que você ganha de dano de ataque de poder de habilidade, e você vai ter que pegar mais 500 ouros desse mesmo esquemão, do mesmo rolê, tá? E aí, mais pra frente, quando você pegar 500 ouros de novo usando isso, que vão ser aí 30 de ouro cada uma, 500 vai ser 10 vezes. É, 5. É, umas 18 vezes mais ou menos que você fizer isso. Aí você vai ganhar um item que te dá 10 de aceleração de habilidade, que é uma boa quantidade de aceleração de habilidade comparado com os itens principais de AP, 20 de dano de ataque ou 40 de AP. Que também é uma ótima, ótima, ótima conta, considerando que o item custa 500 de ouro, mano. 500 de ouro, tá ligado? Beleza, com o passar do tempo, mais 500 de ouro é muito barato, pelo que ele vai te dar depois. Por isso que todo suporte tem que fazer. Se você não fizer de suporte, você é burro. Desculpa, não faça isso. O primeiro item é sempre um dos dois. Uh, você vai receber dois de ouro a cada 3 segundos. E aí, os abates e assistências contra campeões e inimigos vão redefinir o seu tempo de recarga total dos encantamentos em 40%. Isso aqui é basicamente o que o Mega Motor Hextech fazia, e por isso eles tiraram o item, porque ele não era feito nas builds. Você basicamente vai ter um, um Mega Motor Hextech de graça por 500 de ouro no meio do jogo. E, mano, é, é muita coisa, tá ligado? É muita coisa que os suportes vão ganhar. Muita, muita coisa, tá? Então, eu achei que o item até fosse te dar algumas sentinelas, eu cheguei a falar isso em Reels, até peço desculpa, porque eu achei que fosse, eu lembrei de falar isso em algum lugar, mas não, o sistema de controle de visão vai permanecer a mesma coisa, porém essas mudanças são muito boas para suportes. E aí, o escudo relicário é exatamente a mesma coisa que eu falei, só que, ao invés de você ganhar dinheiro batendo no aliado, no adversário, com alguma habilidade, alguma coisa, você vai ganhar um esqueminha lá, que você farma, e aí, o seu aliado, atirador ADC, sei lá, ganha ouro, você também. Então, você vai farmar e ganhar esse, esse ouro e vai acumulando ouro desse jeito, tá? É, você tem que ficar muito esperto em acumular ouro desse jeito, senão é mais fácil você acumular desse naipe aqui, né? Pelo, pelo, pelo item da foice. É, então, assim, é, também é um item muito conhecido no LOL, é um item que, meu, sempre foi muito bom. Ele é tanque, né? Diferente da foice que vai te dar AP ou AD, esse aqui vai te dar vida. Então. 100 de vida, 500 de ouro ali que você conseguiu, 104 de vida e 5% de aceleração de aceleração de habilidade, depois 200 de vida e 10 de aceleração de habilidade. Também é uma conta maravilhosa. o restante é a mesma coisa: Dois de ouro e 40% de divisão, de diminuição de tempo de recarga. E antes que vocês me perguntem, ah, a mas por que, que outros campeões e outras lanes não vão poder fazer esse item? Porque você precisa estar perto de um campeão aliado para trocar esses efeitos. Então, se você for numa rota solo, você não vai ter esses efeitos, logo fica impossível de você usar. Aí eles explicaram por porquê do motor Hextech até tá desse jeito. É, falaram do encantamento novo de Meteoro, que custa 500 de ouro, é bem baratinho, é né, um dos mais baratos. E é igual à redenção: cai o um negócio na sua, na sua tela ali onde você colocou, depois de um intervalo de 2,5 segundos e vai dar 25% da vida de cada inimigo como dano mágico, tá? Isso aqui é muito importante, porque é o seguinte. Primeiro, a redenção, que agora a gente vai ver que não dá mais dano, ela dava 10% de dano na vida máxima na, na vida do adversário, só que era true damage, ou seja, era dano verdadeiro, né, que não é mitigado por nem defesa mágica nem defesa física. Esse dano aqui é 25% como dano mágico, só que se a gente pensar que é um, um encantamento barato e que os caras podem fazer cedo no jogo, ajuda muito nas primeiras brigas, quando você quer esnobolar mais, quando você tem algum campeão que quer resetar, alguma própria Samira, alguma coisa assim, né? Porque é 25% de, da vida do cara em dano mágico, mas o cara não vai ter resistência mágica, vai ter só resistência mágica padrão do campeão, então esse dano não vai ser muito mitigado, isso aqui vai ser muito bom, porém, vale a pena lembrar que a redenção... Ela tem um intervalo aí de 1,5 segundos, né? Enquanto que esse aqui cai depois de um intervalo de 2,5 segundos. Então se você vê o meteoro caindo, você tem tempo de jogar a redenção e os dois vão cair junto ou então a redenção vai cair até mais cedo para você conseguir counterar isso aqui. E claro, a redenção pode ser conjurada enquanto você estiver morto e esse aqui não vai poder. Então, existem mudanças, mas eu gostei muito desse novo encantamento. Talvez possa ser utilizado aí em situações específicas aí, mas pro final do jogo, você troca ele, não tem problema. Mas nessas primeiras lutas vai ser interessante de ver como que vai funcionar. Até porque, mano, 40%, né, se você for ver 90 aqui de, de tempo de recarga, menos metade vai ser 45 ali, vai ser uns 35 segundos, né, de se você pegar um abate uma eliminação que vai recarregar. Então, assim, mano... Por conta dos suportes terem esse novo, esse novo buff aí do, dos itens de suporte, isso aqui vai ser muito forte, tá? E ou, ou pelo menos se não for muito forte, vai ser forte situacionalmente. Eu acho que pessoas vão fazer, eu vou fazer, eu vou testar. Eu quero que dê certo. Encantamento de proteção vai conceder eficácia aumentada aí da próxima habilidade de cura ou escudo, né? Nos próximos três segundos. É... Se você for uma habilidade que tenha 0 a 20 segundos de tempo de recarga, ele vai te dar 100% de cura aumentada, que é a maioria das habilidades comuns aí de escudo e de cura dos campeões. 20 a 40 segundos de tempo de recarga, 50% de cura e resistência aumentada, mais 40, que são as habilidades muito potentes, tipo Ultimate do Galho, uh, alguma coisa assim, aí vai ser 25% de cura ou resistência. Ou seja, quanto mais forte em teoria as habilidades são, menos... Esse encantamento vai aumentar a cura e a resistência do escudo é, dada por elas. O problema é que a grande maioria dos escudos do jogo são de habilidades comuns, assim, que não vão ter mais de 20, 20, por, é, 20 segundos de tempo de recarga. E você vê que aqui, né? Ele não vai considerar o tempo depois da aceleração de habilidade. É o tempo fixo mesmo, o tempo da habilidade em si, sem a conta né, da, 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 da redução de tempo de recarga. Então, assim, pra karma, para qualquer suporte de peel. Pra qualquer coisa assim, cara, vai ser muito bom, muito importante, né? E esse esse encantamento pode forçar um jogador adversário a ter que fazer a presa da serpente para cortar escudo. Mas aí imagina que o time adversário é uma Fiora selva com uma Gwen top, um Mar mid, um ADC padrão e um suportezinho padrão um quem que vai fazer a presa da serpente a Fiora na jungle? Ela pode até fazer, mas não acho que seja a melhor escolha, porque para ela também aplicar o bônus vai ser um pouco complicado. E não vai muito isso na build dela. Vai ser o ADC, mas. de ele vai fazer de segundo item, de terceiro item, penetração já. Não vai fazer a mortal depois? Não vai fazer Serilda, vai fazer dois. Aí você vai faltar AD, como é que vai ser o rolê? Né? Então, assim, pode colocar o time adversário numa situação muito esquisita de quem que vai fazer presa da serpente, senão. Não vai ter como, esse item que vai ajudar muito nessas situações que o escudo fala muito alto, tá? Então, isso aqui tende a mudar bastante do pensamento geral do jogo e pode trazer campeões é, para a prioridade do meta. Como eu disse, os caras estão lá, pegaram uma composição de Olaf, Karma e Lulu para ser aquela proteção mesmo, pá, para não sei o quê. Mas você vai precisar de alguém que tenha capacidade de colocar esse escudo, apesar de ser preencha build. E aí, pode ser um Varus, aí, pode ser um Zed, pode ser um Yas, pode ser um Yone, alguma coisa assim. Mas alguém vai ter que ter. E aí, esse encantamento vai, vai favorecer ainda mais esse tipo de composição com bastante proteção. Legal, acho que vai, vai ser nerfado eventualmente, mas eu acho que vai ser legal. Tiraram o Grau Pro de Atene. É, eles falaram que estava muito forte e tal. Que vai ser uma data imperial que vai entrar no lugar. Na realidade, não estava forte, quase ninguém fazia. E uma data imperial é completamente diferente, tá? E vamos para uma data imperial. Poder de habilidade, então na maioria das vezes feito por suporte piozinho, aceleração de habilidade e vida, tá? Muito bom para suportes, incrivelmente bom para suportes. E pode ser até feito para, assim, não arrisco dizer que alguns outros campeões, tipo um Gragas, Jungle, vai fazer, sei lá. Não sei, é porque o AP dele é baixo, né? Mas vamos ver. É, e aí, habilidades que causam letidão e imobilizam vão dar mais dano aí, né? E, e, e depois que alguma habilidade, algum campeão. É, procar essa marca, né? Estourar essa marca Então o item é um item realmente bem baratinho 2.500 de ouro, muito bom pra suporte né? Tem a gema ardente Na sua construção Então a Rakan, por exemplo, vai se beneficiar muito De mandato imperial E para quem não sabe, era feito um Mandato imperial numa Ashe Suporte do League of Legends, tá? Ainda hoje é feito, se eu não me engano Então pode ser que venha aparecer também Mas eu acho difícil, em geral vai ser um item Muito bom para suporte, se eu vou fazer, mano... Suporte é o patch do suportes, velho. Que coisa maravilhosa, cara. Que coisa gostosa que é jogar nesse patch aqui sendo suporte. Aí tiraram a pistola laminarkstack, um item ruim, tava P.AD, dava vampirismo, uma passiva meio bosta no começo no meio do jogo pra frente. Nunca gostei desse item. Pra mim, todas as Akalis que fizeram esse item estavam completamente erradas, mesma coisa de Catarina, então não faz sentido nenhum. Quem fazia pistola laminar Hackstack vai fazer criar fendas. Ah, ímpeto cósmico, já faz um tempo, realmente, né? Que tá precisando de um item que ter uh, poder de habilidade e velocidade de movimento. Ele funciona diferente do que no League of Legends de PC, onde você ganha mais AP. Caso chegue numa marca de AP e aí você ganha um burst, assim, um, um pico de poder muito, muito bom. E aqui não vai ter isso, né? Vai ser um negócio diferente. Mas ainda assim, é poder de habilidade para rivalizar com grandes itens. Aceleração de habilidade para caramba, velocidade de movimento para caramba, né? Então, pô, segundo item aqui de Magwen pode ser muito legal. Uh, alguns outros campeões que querem aceleração, né? que querem velocidade de movimento, sendo AP é muito legal. É um item Core de Silas, né mas o Silas ainda não existe no Wild Rift, quem sabe ele possa aparecer. a Akalis podem fazer também, de repente é interessante, mas eu ainda acho que, principalmente com a mudança recente aí do... da Orbe do Infinito, pode ser que as Akalis vão fazer ele mais cedo, né a gente vai ver essas mudanças, enfim, vamos ver quem que vai fazer esse item, mas é bem legal. E aí tem um esqueminha ali que cada habilidade, é, ou então ataque fortalecido, vai te dar mais aceleração de velocidade, mais velocidade de movimento, né? Então você vai correr para caramba. É um item bem bem interessante. Não sei se para todos os campeões atuais do League of Legends funciona bem, mas pode ser, do Wadrift, né? Funciona bem. Mas pra Gwen, para esses outros campeões, assim, eu acho que vai ser um item bem importante, bem impactante. Uh, cria Fendas, cria Fendas que, pã, é um, mano. Pra mim, um dos melhores itens AP, se não o melhor, tá? Rivalizando com o Eco de Luden ali, com o Rabadon. Bastante poder de habilidade, tem vida, tem aceleração de habilidade, tem vampirismo, por isso que a, a, a pessoa lá na já não vale de nada, por isso ela também foi deletada, né? E aí, cada segundo em combate com campeões, você vai causar mais dano e isso vai acumular até 9%. É quase um conquistador que você fica ali... 3 segundos em combate e vai ter 9% a mais de dano, tá ligado? Tipo, pra uma Calho fazer isso é muito fácil. Pra uma Gwen fazer isso é muito fácil. Pra uma Katarina fazer isso é muito fácil, tá? E aí, enquanto o efeito estiver totalmente acumulado, converte 100% do dano adicional em dano verdadeiro. Então você vai dar 9% de dano adicional em dano verdadeiro. Mano, é muito forte, tá? É muito forte, muito melhor que pistola lâmina hextech, aquela bosta daquele item. E grande maioria dos. Ah, Kayle, com isso aqui é sensacional. Uh... Putz, cara que agora tá tá me dando um branco muito louco de campeões mas tem muita gente que vai fazer tá muita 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 gente que vai fazer Shivana isso aqui é... não Shivana não Shivana P acho que tá zoado no of ela faz AD com o trindade eu já falei uma groselha gigantesca Tô ficando cansado vai quase uma hora que eu tô gravando mas é vai, vai ser muito bom vai ser muito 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 bom É, glaive sombria o item barato de penetração de armadura também vai de base ninguém usava essa porcaria e dá acesso né dá entrada à presa da serpente que é um item que tava muita gente pedindo né 50 de dano de ataque, é um bom dano de ataque, penetração 12, a mesma do limiar da Noite. Não é tão forte quanto Yumus, quanto Draktar, mas é um item que tem isso, e aceleração é, de poder. de. Aceleração de habilidade, no caso, 10, que também é muito bom, tá? Pra usar descasters aí, pra Lucians da vida, para Varus da vida, pra Ashe da vida, é muito, muito, muito bom. Inclusive, talvez as Ashes comecem a buildar ele, assim, tipo, de terceiro item, segundo item no lugar de cutelo negro, no lugar de de força de Trinidade, tem que ver muito, acho que com o teleforço ainda dá para fazer de segundo item, mas de terceiro item fica bem legal, né? E dá para fazer em Zed, dá para fazer em aço, ele em sim, em shinzal qualquer um que usa uh, penetração de, de penetração de armadura, dependendo do que você for fazer, né, de build. E aí, quando você causa um dano no adversário por 3 segundos, ele reduz o escudo que ele vai receber, tá? E também, claro, é, se o cara não tiver sob o efeito do veneno, que é essa passiva dele, Reduz todos os escudos ativos na mesma quantidade. Então, se o cara recebeu o escudo já e você aplicou o efeito, ele também corta o escudo. O escudo vai ser comido na mesma hora. Então é o anti-escudo, só que só é AD, e por isso que eu falo que alguns campeões vão ganhar prioridade para fazer esse item, caso a composição adversária seja muito focada em escudos, né? E quem sabe essa doideira aí de muito megazordzinho acabe e talvez exista espaço para outras coisas também. Mudanças menores, coração congelado com 5 a mais de aceleração de habilidade, muito bom. Possivelmente as pessoas vão fazer mais. Essa aqui do fertilizador é maravilhosa, né? Agora as plantas demoram um segundo só para crescer, o que é sensacional, porque muitas vezes, cara, às vezes você tava tipo assim, na hora de fazer a contestação de um dragão, um barão ou alguma coisa assim. Aí você tinha uma plantinha de visão, você colocava e ficava lá. Três segundos. Aí ela nascia e você jogava, sabe? Então. Era muito lento, era zoado. Agora não. Você colocou, dá um segundo, ela já nasce, você já bate, já faz o rolê. Mano, melhor, melhor mudança, assim, né? Assim, dessas menores que eu vi. Porque o fertilizador também tá sendo usado pra caramba por suportes. Né? E é uma das grandes builds aí fazer o Armog com o fertilizador um item extremamente barato, que dá vida, dá aceleração de habilidade, maravilhosamente bom contra vários APs do outro lado, contra vários bursts. E agora tem essa qualidade de vida aqui sensacional agora também o encantamento do medalhão né o encantamento do Solari, só dá escudo de dano mágico isso é muito importante tá porque você praticamente não vai fazer o medalhão agora em qualquer situação você tem que saber que o dano do outro lado é mágico e eu gosto dessa separação de dano mágico dano mágico dano físico eu acho que não fica tão é, intuitivo para o cara que é novo no jogo mas para quem é mais avançado isso aqui ajuda muito tá você tem que saber agora do outro lado qual é o dano que os caras têm, se é dano mágico ou AD ou AP ou qualquer rolê para você fazer o item. Então, muito da hora, gostei mesmo da mudança e dá mais espaço também para que outros itens de suporte sejam feitos, né? outros encantamentos, como é o caso aí do encantamento de aumento realmente dos escudos e tudo mais, tá? Uh, juramento do Protetor, diminuiu o tempo de recarga, aumentou a vida adicional que vai é, fazer a conta para o escudo, então seu escudo vai ser... Mais dependente da vida adicional que você tem do que desses 15% de poder de habilidade, que são meio, meio zoado, porque o juramento protetor era muito mais feito por campeões tanque do que por campeões AP. Então agora nem vai compensar, na realidade, fazer esse item por campeões de Peel, tá? Tem outras paradas melhor para você fazer. Porém, ele tá bem bufado nos campeões uh, tanques de suporte, que é a intenção do item. Então, mano, muito boa essa mudança também. Uh, agora a prioridade vai ser com um aliado que tem a vida mais baixa, o que também é muito bom, e ele não vai dar velocidade de movimento, mas não é um grande problema. Sendo muito sincero, tudo que eles fizeram aqui para melhorar a sinergia com os campeões suporte tanques, né, corpo a corpo, é muito melhor. E pode ser que seja um item que volte a ver um pouquinho mais aí de, de lugar ao sol, porque estava difícil, né? Pouquíssimas pessoas estavam fazendo ele, estava complicada a situação. Redenção agora não dá dano nos adversários e diminuíram 1.5 segundos, né, o intervalo aí para ela cair. Eu falei sobre isso lá no encantamento de meteoro, gostei das mudanças, ainda dá para você usar quando estiver na base, né, morto. Então, agora você tem dois rolês para poder usar, eu achei muito massa. De verdade, eu acho que a maneira como isso vai ser é, counterado ou não, né, no jogo vai ser muito legal. Ainda acho que a redenção vai ser mais usada do que o meteoro, mas eu acho que é muito legal a maneira que eles fizeram a redenção aqui podendo ser usada reativamente, a quando você vê o meteoro caindo ali com dois segundos e meio, você usa a redenção, ela tem um segundo e meio vai cair junto ou até um pouquinho antes, tá? Uh, encantamento repulsor, mano, muito usado esse encantamento, quase ninguém tava fazendo. Agora você ganha velocidade de movimento também para poder sair, isso aqui é bem interessante para poder escapar realmente, e o tempo de recarga é muito menor. Vai ser muito usado. Acho que não, com o jeito que tá a gargolítica, com o jeito que tá as zonas e não teve mudanças nelas, não compensa para um ADC para quase ninguém fazer esse item. Mas estão tentando colocar ele no jogo e tudo bem, né? E aqui a capa de fogo solar tem menos dano adicional contra top, tropas e monstros. É impactante em Shen, por exemplo, né? Que em campeões assim que você quer fazer a capa de fogo solar como uma das principais maneiras de limpar a onda de minions, então corta o potencial de split push. Pode cortar o potencial de jungle também, dependendo do campeão. Mas eu não acho que fale muito com a jungle. Eu acho que fala mais com a rota mesmo, como que você vai ter uma liberdade maior para avançar a onda de Minions no meio do jogo, né? Principalmente quem faz capa de fogo solar de primeiro item, que é, a maioria das vezes você vê ela sendo feita de, de primeiro item. Então, é uma mudança importante, é uma mudança impactante. Quem precisava dela para fazer o jogo rodar, como é o caso do Shen, como eu disse, vai sofrer mais. E tem que ver se esses 10% vão impactar tanto assim quanto parece. Uh, máscara assustadora agora dá mais poder de habilidade e menos vida. Beleza também, vai ter removido né, esse esse efeito, porque é o do Criar Fendas. Orbe do Infinito ficou mais barata, dá 85 de AP. É um dos itens que mais dá AP e ele não dá vida. Então, possivelmente, a Orbe do Infinito agora vai ser muito mais feita no começo do jogo, tá? É, por alguns campeões. Acho que de primeiro item ela ainda é esquisita, porque você vai critar... Com base em porcentagem de começo do jogo, onde a porcentagem não vale muito, mas de segundo item vale bastante. Agora, fazer ela, ou então de terceiro item, ou de primeiro item com rabadão de segundo para dar o spike, ou então rabadão de terceiro, dependendo de como for, eu acho que vai ser muito mais viável para os APs fazer ela. Até porque, de novo, o Criafendas tem vida, e aí você vai fazer Criafendas com Orbe do Infinito, vai ser muita vida nos APs, e aí eles ficariam muito resistentes e não seriam tanto esses canhões de vidro, que é o caso da maioria dos. Dos campeões AP, né? Uh, e também, porque daí você ia fazer isso aqui na Gwen. Se fizer isso aqui na Gwen, como que a Gwen vai criticar na habilidade, sendo que ela já é forte pra caramba e lutadora e vai ter vida e vai ter uma pá de coisa? Melhor não, né? Melhor não. Uh, Tormento de Leandre mudaram também, né? O, a, a maneira como ela é, ela é feita, o poder de habilidade ficou mesmo, vida ficou o mesmo. Não é errado, isso aqui eu já chequei até nas patnotes americanas e também. Tá sim, pode ser que seja um erro geral, mas até onde eu sei é isso aqui mesmo, né? Tiraram a passiva dela e agora o dano de habilidade ofensiva queima os inimigos, causando 20 mais 1,5 de poder de habilidade, mais 1,5 da, da vida máxima do alvo, como dano mágico adicional por segundo em um total de 3 segundos. Então, agora o dano da máscara de Leandre escala com a P. Antes ele era só 1% da vida máxima do alvo é, como dano mágico e aí depois... Se o inimigo tivesse imobilizado, ele receberia o dobro desse dano. Então seria 2% em 3 segundos, né? Da vida máxima do alvo, como dano mágico. Agora, é 20 mais 1,5 de poder de habilidade, mais 1,5 de vida máxima. Então, é como se você já tivesse dando o dano máximo do tormento de Leandre, sem precisar deixar o adversário imobilizado ou então sob lentidão. E escala com poder de habilidade, né? Coisa que não acontecia antes. Então é mais dano na vida máxima, mais fácil de aplicar, escalando com poder de habilidade e pode ser que seja mais. Morgana gosta muito disso, né e tal. Pode ser que seja muito mais usado do que era antes, assim. Que bom, cara, porque Leandre é, é, é muito louco. É um item muito da hora e ele era muito situacional e agora ele vai ser um pouco menos situacional. Em Morelo, menos AP sacrificado para você ter um custo menor. Bom, porque. Já diminuíram o custo inicial da árvore do Oblívio, que é o Corta Cura, e agora diminuíram o custo total do Morelo também. É um item muito mais impactante para você fazer cedo agora, caso você precise de Corta Cura, ao invés de deixar ali só a Orbe do Oblívio e já era assim, sabe? É... Ah não, se bem que o problema é que eles tiraram a vida também, né? É, ele fica mais... É... É, eu acho que não vai mudar muito, não. Eu achei eu vi errado, achei que a vida tinha se mantido. Aí seria uma boa perda para ter 300 a menos de ouro, mas não. Aí se eles tiraram vida também, não vai compensar tanto você fazer o um Morello tão cedo. Vai ser um item super situacional, igual já tá sendo agora, tá? Pingente do Profeta diminuíram a penetração mágica. Então, dificilmente aquela build de Akali que tem o primeiro item da máscara de Leandre, né, da tormenta de Leandre, e o pingente pela penetração vai ser usado. Agora você faz criar fenda e já era mais fácil, tá? De buildar, e aí aquele rolê, né? Aumentaram o poder de habilidade, diminuíram a vida, é uma tendência que a gente tá vendo aqui. E o Rabadon ficou mais barato, agora não é Né? o segundo item mais caro do jogo. O primeiro é sempre a Força da Trindade, com custo de 3533, acho, alguma coisa assim. É, e diminuíram um pouquinho de poder de habilidade do Rabadon, que não é um grande problema, não. Sendo bem sincero, o Rabadon cresce muito e, e, e vai continuar sendo bem legal. E ainda você vai conseguir. Voltar pro mapa com uma varinha explosiva. Já buildando o Rabadon. Sem precisar comprar um, um segundo bastão desnecessariamente grande, né? Então, 500 de menos. Você foi ali pra base, comprou a, base, a varinha explosiva. Voltou, fez a luta ali. Paga, ganhou a luta, voltou. E fez o Rabadon, tá? É, mudança nas runas. Agora, com o máximo de acúmulos, você recebe vampirismo universal, tá? E pode parecer pouca coisa, mas... Ah, eles vão falar depois que o vampirismo universal... Ele mudou, tá? Então é, é interessante, mas é mais uma uma coisa ali para atualizar com o que aconteceu, não vai mudar no uso do conquistador. Quem faz, faz, quem não faz, não faz. Agora, a primeira leva de tropas nas rotas do barão e do dragão receberão velocidade de movimento adicional. Isso aqui é para você não dar mais lixo pro seu caçador, senão você vai perder uma onda de minions inteira na frente do cara, caso você faça isso, o adversário não fizer, você vai perder uma onda de minions inteira. Na frente do adversário, porque as ondas de minas vão chegar mais rápido, o cara vai conseguir limpar elas mais rápido, e aí você vai estar tá muito atrás em experiência e ouro. Então não faça isso, tá? Não dê mais lixo pro seu caçador. Esquece, esquece. Não tem mais. Acabou, pegou o gripe, morreu, tá? É, falando de vampirismo universal, como eu disse, agora ele mudou. Antes era só pra dano físico e dano mágico, agora é dano físico e dano mágico ou dano verdadeiro. Beleza também. É, aquela caridade graciosa, é a passiva que eu falei. Não existe mais, porque os itens de suporte agora fazem isso, então você não tem muito por que ter esse ouro passivo que já era dos suportes, né? Então era uma solução temporária, como eles disseram. Agora. Não existe mais. Isso aqui tá aí desde o patch 2.4. Desde junho ou julho do ano passado. Uh, Flor Evidente, agora aquela jogadinha de avançar a primeira onda de Minions. Vai na Flor Evidente, estoura ela e vê onde está o caçador. Não vai existir, então isso aqui vai dar tempo. Para que o caçador complete ou o primeiro quadrante da selva dele e não seja visto, ou então vá de bônus, bônus e mais algum outro campo e não seja visto. Né? Esses 20 segundos a mais é justamente para você não ter uma leitura tão precisa, tão exata do que o caçador está fazendo. Eu gostei, eu acho que ficava muito manjado aquela jogada. E outra, como vai ser na terceira wave de minions do meio, agora você já vai ter nível 2. E um dos grandes rolês é que quando você fazia isso, às vezes você nem tinha tanta pressão. Mas como era nível 1, às vezes o adversário não tinha como te punir, não tinha o controle de grupo, ele não tinha alguma coisa para fazer com que não valesse a pena você tentar se adiantar para quebrar a flor evidente. E ver a movimentação do caçador adversário, entendeu? Agora, como vai ser os 45 é, segundos, além de dar mais maleabilidade pro caçador fazer alguma coisa diferente, sair dessa, dessa visão, né? Porque também a hora que você estoura a flor do evidente, você vê o que ele não fez e você já sabe onde ele tá pelos campos que ele não fez. Então você vai saber onde o caçador tá de qualquer maneira, não precisa só ver ele. Assim ver o que ele não fez, já vai te dar essa informação. E como eu disse, é tempo de você pegar nível 2, então, ou até nível 3, dependendo da situação. Então, não, nível 3 não, nível 2. Então você tem uma, pelo menos às vezes, uma, um controle de grupo para punir o cara que vai fazer isso. Você consegue trocar melhor, fica mais arriscado você fazer esse tipo de jogada tão cedo. Então, gostei da mudança, acho que é bem interessante. E vou fazer um real, não né, um shorts, justamente falando sobre isso, tá? E agora, o golpear vai priorizar monstros épicos quando for conjurado com o um toque ou movimento rápido. Né? Tem aí as skins que vão ser lançadas, acessórios, muita coisa. E aí, nos outros, aí, agora vai começar com a passiva delas totalmente estacada. Mudaram os efeitos visuais da primeira habilidade da Soraka. E é isso, família, mais um vídeo longo, mas, cara análise de patch, ainda mais esses patches gigantes, precisa ser longo. Tá tudo divididinho para você saber exatamente o que você quer procurar e deixa o like, cara, dá um trabalho do caramba fazer isso, minha voz ainda tá se recuperando do Rock in Rio. Então tô aqui na força e na coragem, né, para poder trazer esse conteúdo para vocês. Muito obrigado pelo apoio até então. Deixa aqui nos comentários se você curtiu ou não. Já se inscreve no canal, enruma aí aos 15 mil inscritos. E é nóis, tamo junto.